Olá, queridos! Preparados para a técnica de hoje? Eu sou Elaine Ourives, a sua treinadora mental. E a partir de agora, você é o dono da sua nova vida. Bem-vindos ao Clube do Co-Criador Quântico, o seu mundo de infinitas possibilidades. Nosso mundo paralelo começa agora. E agora nesse momento, você imagine uma tela mental aonde você possa projetar a sua alma gêmea. A partir de agora, você tem uma imagem e uma sensação. O que você está sentindo? Olhe para essa imagem. A imagem que tem os atributos que você deseja e você os atributos que você tem a oferecer para essa pessoa. Veja a tela da tua alma gêmea. Veja na tua tela mental você sendo amada, sendo amor, recebendo o amor. E a partir de agora, você começa a sintonizar a sua alma gêmea. Deixe com que ela te encontre. O teu trabalho é aumentar a tua frequência e ter certeza daquilo que você quer. Isso, entre em ponto zero. Inspire profundamente e solta. Inspire profundamente e solta. Solta. E agora, no topo da cabeça, você forma uma linda bola de luz. Uma bola dourada no topo da cabeça. Imagine que você está dentro dessa bola. E você começa a subir. Vá além do universo. Comece a subir, até encontrar uma camada de luz, de muitas luzes. Eu quero com que você continue subindo. Você está dentro dessa bola de luz, passando pelas nuvens, chegando ao limite da atmosfera terrestre. Entra no nosso sistema solar. Continue subindo, passando entre os planetas, as estrelas, até chegar numa camada de luz. Uma camada de luz, uma luz branca, uma luz iridescente. E você chega numa nova camada de luz dourada. E você continua subindo. E mais acima, você vai chegar numa camada de luz fruta-cor, multicolorida. Essa é o plano das leis universais. A lei do tempo, a lei da verdade, a lei do magnetismo. Então aqui eu quero com que você imagine novamente a tua alma gêmea. Utilizando a frequência e a vibração do plano das leis universais, utilizando a lei da vibração, eu quero com que você visualize nesse momento a tua alma gêmea. Direcione toda a tua energia. Imagine que você está dentro dessa imagem e experienciando isso. Sinta o que você está sentindo. Respire junto com a tua alma gêmea. Respire profundamente. Deixe essa energia amorosa do que você está sentindo percorrer pelas células do teu corpo. Isso. Sinta o que você está sentindo. Sinta o cheiro. Respira junto. Sinta o toque. Toca na tua alma gêmea. Toca. Você pode pegar na mão, você pode abraçar, você pode sentir o calor do rosto, a respiração, o cheiro, a leveza do cabelo, talvez o toque do cabelo, talvez o cheiro do cabelo. E entra em ponto zero.
você vai continuar subindo. Agora continue subindo, passando por uma camada com um aspecto gelatinoso. Veja todas as cores do arco-íris nessa camada de luz gelatinosa. Respire profundamente, sentindo que o teu corpo começa a modificar, sentindo uma alegria dentro de você. Uma força magnética do amor começa a modificar a sua vida. Sinta nesse momento que já é real. Que a alma gêmea mais compatível com a sua vibração também está te procurando. Tudo aquilo que você procura está procurando por você exatamente do jeito que você é e do jeito que você quer viver. Você atrai o amor perfeito. Sinta agora. Você aceita a verdade, o amor, a luz e está liberto. Está liberto de todas as amarras que te prenderam até aqui. Você começa a atrair o amor mais perfeito e compatível com você. Você sabe que não há necessidade mais de lutar e sim se dedicar e se esforçar para alcançar o amor através do teu amor, da tua alegria, através da tua congruência e harmonia verdade de que isso já é real. Você é o amor. Você atrai o amor que flui até você. Sente o amor. Seja o amor. Identifique-se com o amor. Nessa camada de luz gelatinosa, veja todas as luzes do arco-íris e vá sentindo que se você quer o amor, você precisa ser o amor. E comece a emanar o amor para todas as pessoas do céu e da terra. Para todas as pessoas que precisam do teu amor nesse momento. Emita o amor através de raios dourados do teu coração para todas as pessoas. Iniciando pela tua família, pelos teus colegas, pelos teus relacionamentos, pelas pessoas que você conhece, pelos relacionamentos que passaram na tua vida. Eu quero que você se identifique com o amor. Para que você possa ser o amor, alcançar o amor, atrair o amor que flui de você. Então você emana o amor para o mundo, emanando o teu amor e a certeza que você está pronto para viver o relacionamento dos sonhos. E você sente o amor, sentindo a explosão de amor que você oferece para o mundo, identificando-se com o amor, levando o teu carinho, a tua alegria e o amor para o coração de todas as pessoas que você conhece. Tudo que damos retorna para nós. O fato de deixar sair o amor de dentro de você, através de raios dourados, faz com que você seja mais amado, com que você saiba o que é oferecer o amor para o outro. Posso trazer também o que eu sei. A sensação de ser digno de ser amado. Eu posso trazer também que eu sei qual a sensação que eu posso, que eu quero, que eu mereço ver na minha vida, amando e sendo amado, de uma forma romântica, de uma forma alegre. Eu posso trazer também que eu sei qual a sensação de viver a minha vida diária, amando, tendo alguém ao meu lado, demonstrando meu amor para as pessoas. Eu também sei qual a sensação de ver a minha vida diária recebendo demonstrações de amor das outras pessoas, poder ter alguém para amar. Eu sei qual a sensação de receber o amor. Eu posso trazer também que eu sou digno de estar próximo de pessoas que me amam. Posso também trazer a sensação de encontrar uma alma gêmea compatível com o que eu posso, o que eu permito para encontrar e me relacionar com uma alma gêmea compatível. Eu posso trazer também que hoje eu já sei qual é a sensação de saber o que eu procuro, o que eu almejo no relacionamento, o que é possível e permitido para mim. Eu sei o que é o amor. Eu sei o que é ser amado.
eu posso amar. Eu estou pronto para amar. Eu estou pronto para ser amado. Eu sei qual a sensação de ter alguém na minha vida. A sensação de felicidade e plenitude. Que incrível, né, gente? Essa foi a nossa prática de hoje. Eu ainda estou um pouco aqui, né? Um pouco ainda impactada. Mas foi realmente maravilhoso. Gratidão por você fazer parte do Clube do Co-Criador. Eu sou Elaine Ourives. E eu amo muito você. Gratidão. Foi lindo. Me conta aí o que você está sentindo, o que você está vivendo. Corre lá e me conta. Um beijo.